Olá, queridos irmãos, que a graça e a paz de Cristo Jesus estejam inundando as nossas casas na manhã de hoje. É um dia especial para nós, celebraremos a ceia do Senhor, um momento sempre muito importante na vida dos cristãos, momento em que nós refletimos sobre tudo aquilo que Deus fez em nossas vidas e por aquilo que ainda temos a expectativa que Ele faça. Quero iniciar a preparação de nossos corações para esse momento tão sublime, fazendo a leitura de um texto no Evangelho de João, no seu capítulo 2, onde o texto diz: 3 dias depois, houve o casamento em Caná da Galileia, e a mãe de Jesus estava ali. Jesus também foi convidado com os seus discípulos para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Mas Jesus respondeu: por que a senhora está me dizendo isso? Ainda não é chegada a minha hora. Então, ela falou aos serventes: façam tudo o que ele disser. Estavam ali 6 potes de pedra que os judeus usavam para as purificações, e em cada um cabiam cerca de 100 litros. Jesus lhes disse: encham de água esses potes. E eles os encheram totalmente. Então lhes disse: agora tirem um pouco e levem ao responsável pela festa. Eles o fizeram. Quando o responsável pela festa provou a água transformada em vinho, ele não sabia de onde tinha vindo, por mais que os serventes que haviam tirado a água soubessem. Chamou o noivo e lhe disse: todos costumam servir primeiro o vinho bom, e quando já beberam muito, servem o vinho inferior. Você, porém, guardou o melhor vinho até agora. Assim, em Caná da Galileia, Jesus deu início a esses sinais. Ele manifestou a sua glória e os seus discípulos creram nele. Depois disso, ele foi a Cafarnaum com a sua mãe, seus irmãos e seus discípulos e ficaram ali não muitos dias. Amém? Esse texto é importante porque ele nos fala do primeiro sinal que Jesus realizou, dando início ao seu ministério. O ministério que durou 3 anos, começa de uma forma pública, a partir deste evento, desse milagre, desse sinal que ele realizou na cidade de Caná da Galileia. E lembrando que Jesus participava de uma celebração, uma festa de casamento. Uma festa onde sempre há muita expectativa em relação ao futuro, os noivos que estão começando uma nova fase de suas vidas. Mas naquele dia houve esse problema e o suprimento de vinho não foi suficiente para atender a demanda da festa. Isto causou um grande constrangimento ao casal e certamente conversaram com os pais e havia essa preocupação de não estragar aquela festa por não ter o que oferecer aos convidados. Isso seria muito frustrante e marcaria o início da história desse casal. Mas a grande diferença é que Jesus estava naquela celebração. E Jesus faz um milagre extraordinário, transformando a água em vinho. Ali Jesus revela todo o seu poder, toda a sua autoridade para mudar a substância de um elemento. Ali Jesus mostra a gentileza de socorrer um casal que estava passando por um momento constrangedor, mas acabou triunfando diante do sinal realizado. Mas toda a diferença foi que Jesus estava naquela celebração. E é muito significativo o fato de Jesus iniciar o seu ministério transformando água em vinho. E vinho se torna um dos símbolos escolhidos por Jesus para falar do seu corpo e do seu sangue, quando nós celebramos na ceia. O vinho nos remete ao sangue de Jesus Cristo, que foi derramado na ceia, tornando-se um dos elementos de nossa celebração. Nós vamos participar desta celebração nesse momento tão importante e significativo. Mas o mais importante é perguntarmos: Jesus faz parte dessa celebração? Ou é apenas um ritual litúrgico, é apenas um cerimonial, mais um ritual frio em nossas vidas?
ou é verdadeiramente um ritual, uma celebração em que Jesus se faz presente? Se Jesus estiver presente na minha vida, o Espírito Santo estiver em mim e toda a minha caminhada cristã for uma verdade, então isso faz toda a diferença. Para muitos, pode ser apenas um ritual. Mas se Jesus for participante dessa celebração, certamente fará toda a diferença. A nossa vida espiritual vai ser renovada nesse momento. Nos encheremos da presença do Espírito Santo. A nossa fé vai aumentar. E tudo isso para a glória de Deus. Ao final desse sinal maravilhoso de Jesus, na cidade de Caná, os seus discípulos creram nele, porque a glória de Cristo foi manifestada naquele evento. Que nesta manhã, nesse ritual, conscientes da presença do Espírito Santo, conscientes de que Jesus está nessa celebração, vamos renovar a nossa fé e nos encher da presença de Deus. Vamos orar nesse primeiro momento, pedindo que Deus perdoe os nossos pecados e prepare os nossos corações para a participação na ceia do Senhor. Feche os teus olhos, curve a sua cabeça e oremos juntos. Quero deixar um minuto aí para a sua reflexão pessoal e para que você peça perdão a Deus. Pai, nesse momento nós pedimos que o Senhor perdoe os nossos pecados, as nossas falhas, pecados por palavras, por omissões, ó Pai, por aquilo que fizemos que entristeceu o Teu Santo Espírito, ou por aquilo que deixamos de fazer quando o Teu Evangelho pedia que fizéssemos. Pai, perdoa tudo, Senhor. Limpa os nossos corações, nos enche da Tua presença, da alegria da salvação e renova, Senhor, a nossa fé enquanto participamos. Nós queremos, Pai, Te agradecer por esses elementos, o pão e o vinho que estão diante de nós, que representam o sangue e o corpo de Cristo que foram entregues da cruz para que nós tivéssemos salvação e tivéssemos libertação. Pai, este é o nosso pedido, a nossa oração nessa manhã, em nome de Cristo Jesus. Amém. Eu quero fazer a leitura da primeira carta de Paulo aos Coríntios, do seu capítulo 11, lendo dos versículos 23 ao 28, que é a leitura que normatiza a celebração da ceia do Senhor. 1 Coríntios 11, 23, porque eu recebi do Senhor o que também lhes entreguei. Que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, pegou um pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vocês. Façam isto em memória de mim. Do mesmo modo, depois da ceia, pegou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança do meu sangue. Façam isto todas as vezes que o beberem, em memória de mim. Porque todas as vezes que comerem este pão e beberem o cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que ele venha. Por isso, aquele que comer o pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será réu do corpo e do sangue do Senhor. Que cada um examine a si mesmo e assim coma do pão e beba do cálice. Amém. Queridos irmãos, pegue o suco de uva que você preparou e pegue o pão. Faremos mais uma oração. Pai, que esses elementos que estão diante de nós representem verdadeiramente o sangue e o corpo de Cristo que foram entregues na cruz do Calvário por nós. Isso será feito de uma forma memorial, mas nós cremos, ó Pai, que o Senhor vai renovar a nossa fé e vai nos encher do Teu Santo Espírito através desse ato, Senhor, de fé. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Queridos irmãos, este corpo representa, esse pão representa o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo, que foi partido na cruz do Calvário para que nós tivéssemos libertação dos nossos pecados. Pegue e coma em memória de haver Cristo morrido por você na cruz. Podeis comer.
Queridos irmãos, esse cálice representa o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, que foi derramado na cruz do Calvário, para que nós tivéssemos libertação, salvação dos nossos pecados. Vamos participar com os corações alegres e cheios de júbilo. Podeis beber. Pai, nós te agradecemos pelo privilégio constante, ó Pai, que temos de comparecer até a tua presença, até a mesa do Senhor, ó Pai, para alcançar perdão dos nossos pecados. Nós temos a convicção, ó Pai, de que não somos perfeitos, mas o sacrifício de Cristo foi perfeito. Nós temos a certeza, ó Pai, de que não somos santos, Senhor, mas nós cremos na tua santidade e desejamos buscar, Senhor, a tua santidade como uma referência para as nossas vidas. Que o Senhor venha nos alegrar, Senhor, nesta manhã. Venha nos encher, ó Pai, do teu Santo Espírito. E venha, ó Pai, nos dar a certeza, Senhor, de que estamos no centro da tua vontade. Estamos, ó Pai, buscando a tua presença todos os dias de nossas vidas. Que a boa obra que o Senhor começou em nós, que o Senhor a termine, ó Pai, até o último dia de vida que nós tivermos. A ti toda a honra, toda a glória e todo o louvor, ó Pai. Somos gratos em nome de Cristo Jesus. Amém. E que a graça de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, o grande amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja sobre nós, hoje e para todos sempre. Amém. Amém.